Caraca, primeira vez que eu vou treinar com o TikTok, brother. E aí, Rodrigão, o que você tem a dizer? Vamos pra cima, né? vamos ver como vai ficar. E aí, Liro? Destruiu o moleque aí, pra ele qualquer um. O Liro já quer, calma, filho, botar a coleira nele, calma, prende ele. Se não deixar, ele quebrar tudo, né? E aí, galera, hoje na parada mais um dia, né, como sempre, mais um dia especial. Hoje é treino de peito, um pouco de estímulo de ombro, um estímulo de tríceps, mas o foco é peitoral mesmo, né. E primeiro agradecer vocês que estão participando bastante do canal, estão dando like, estão curtindo, estão comentando. Isso é muito importante pro crescimento do canal, né, porque isso aqui é pra vocês, eu sempre falo isso. Né, o último vídeo aí, acho que tá arrebentando, da Amandinha aí, agradecer a todo mundo. Quem não viu, clica lá no último vídeo, né, treino de perna. Arrebentou, menina de 16 anos, um fenômeno, cara. Assim, fiquei, admirei e assustei. Duas coisas ao mesmo tempo, né. E quem aprontou isso pra mim foi meu digníssimo câmera, né, quase meu neto, né. Meu cameraman. Porque, como ele é um menino mais inteirado no meio da galera, ainda mais o pessoal mais jovem. E eu quero trazer um pouco desse pessoal também, até para poder ensinar um pouco, mostrar um pouco da realidade. Quando eu falo realidade, é coisa séria, né? Não é só uma questão de trazer para estar perto junto, e sim para poder realmente mostrar como funciona a realidade de um treino sério. E claro, tá mostrando para vocês também o que tá rolando de novo, né? Quem são os novos, futuros personagens do cenário do fisiculturismo e da musculação. E ele tá sempre trazendo algo novo para mim. E hoje, né, deixei encarregado, que eu nunca, às vezes eu nunca sei quem vai vir. Ele fala comigo no dia ou um dia antes. Ontem ele não mandou mensagem pra mim, então hoje tá sendo, né, a real surpresa, né. Então, cara, e aí, o que, que você tem pra mim, brother? Fala aí. Então, Jorlão, hoje eu trouxe um TikToker. Ele parece muito com você no quesito falar a verdade na internet, ele apanha um pouquinho por causa disso. Aí eu falei, vou trazer uma pessoa aí que tá aprendendo a lidar com a internet igual o Jorlão. Caraca, primeira vez que eu vou treinar com o TikTok, brother. E aí, Rodrigão, o que, que você tem a dizer? Vamos pra cima, né? vamos ver como vai ficar. E aí, Liro? Destruiu o moleque aí, pra ele qualquer um. O Liro já quer, calma, filho, botar a coleira nele, calma, prende ele. Se não deixar, ele quebrar tudo, né? Não, mas beleza. Então, ele já tá ciente. Já deixou ele ciente já de como é que eu sou, né? Já disse que você é maluco e se ele gritar com você, tipo, é pelo que tipo, galera. Sabe que a minha galera é diferente. Então, pra falar TikTok, o pessoal já vai querer matar o garoto, né? Então vamos ser brando aí, né? Porque eu também não conheço, vou conhecer agora treinando. Mas acho que ele vindo pra cá, ele já sabe que ele já espera algo. Vai gastar energia. É isso. Vai ter que repor. Né? Então apresenta ele pra galera aí, agora é contigo. Fala um pouquinho aí. Pô, rapaziada, já não sou acostumado a falar na câmera assim. Tô com meu canal no YouTube recentemente, falar num canal de um dos maiores ídolos aí do fisiculturismo brasileiro. Fico até um pouco tenso. Tô muito animado pro dia de hoje, só não gostei dos três aí falando que eu sou TikToker, que eu me considero criador de conteúdo. Não, brincadeira, porque TikTok ele fica com aquela associação de dancinha, de ficar querendo chamar a atenção da câmera, mas hoje em dia o TikTok tá crescendo mesmo pra motivar a galera mais nova. Eles têm um papel fundamental em questão profissional, mas querendo ou não, um moleque de 13, de 14 anos, assim, pra ele ser ingresso, ele que tá usando lá o TikTok, só vendo besteira, videogame, de repente aparece na timeline dele um cara treinando, ele fala, pô, que bagulho maneiro. Aí mostra o cara com shape, com peitoral da hora, e ele fala, eu quero ser assim. Aí ele começa a seguir, começa a pegar as dicas. Então, querendo ou não, o TikTok também é muito importante. Claro que tem muito conteúdo merda, mas tem muito conteúdo bom também. E eu escolhi o peito, eu escolhi entre aspas, né? Porque o Tomás colocou certinho, porque eu falei, olha, eu treino pesado, eu dou o meu melhor, mas eu vejo o Jorlan treinando perna, vejo ele treinando costas, eu fico com medo, assustado. E pra não passar vergonha hoje, eu escolhi peito, que é o que eu mais tenho chance de não passar vergonha, mas mesmo assim eu vou ser surrado hoje. Tá, filho, mas você não se apresentou ainda. Daniel Bianchi, TikTok, boa. 18 anos, largou duas faculdades. É isso, boa.
E tu pensa em ser atleta ou quer seguir a carreira só na sendo influência mesmo? Um pouco dos dois, assim. Se tivesse que me perguntar o que eu prefiro ser, influencer ou atleta, eu não saberia responder. Porque os dois têm muitos pontos positivos e muitos pontos negativos. Mas eu já competi no começo desse ano, peguei terceiro lugar na Men's Physique. Foi? Na Classic eu passei vergonha. Passa a foto dele aí depois. Sim. E agora a gente tá com um projeto pra competir ano que vem de novo, só que dessa vez fazendo um off de verdade. Então é a primeira vez que eu tô pronto, em 2 anos e meio que eu comecei a treinar, pra abandonar a definição. Porque eu quero ficar gigante. Eu sempre fiquei, não, se eu perder a definição, eu vou pra praia. Eu falei, foda-se. Vamos treinar de verdade, vamos crescer de verdade e ser atleta mesmo. Enquanto minha saúde permitir, eu vou, sou apaixonado por isso e vou tentando. Não, 18 anos falando em saúde? Porra, yeah. Não, filho, isso aí deixa mais pra frente. É verdade, é verdade. Tem cartucho ainda aí, ó. A Deus dará. Fique tranquilo. É, fique tranquilo. Entendeu? E quem tem que falar isso sou eu. Rodrigão. Da saúde, né? Eu já me, é sério. Não, mas é isso aí, cara. Tiver que ser curto o treino, né? Você sabe que aí, esse canal é para um público que realmente curte treinamento sério, sim, né? Curte o fisiculturismo, me curte, né? Vem curtindo também o Rodrigão, o Liro, que tá aí, que são meus brothers, que estão todo dia na pegada comigo. Então, você realmente hoje você vai treinar, bro. Entendeu? Você vai treinar de verdade, porque assim, tem muita gente fazendo conteúdo, tem muita gente fazendo coisas com, às vezes fazendo collab, etc. Mas trazendo, às vezes, de repente, um lado mais humorístico do que o lado sério da coisa. E eu, apesar de eu ter esse lado meio hilário, meio humorístico talvez, mas é junto com muita seriedade, entendeu? Com muito, muito, muito foco no que tem que ser feito. Porque senão a gente sai do propósito e aí o canal vira uma outra coisa que eu não sei nem o que é. Então foi que nem com a Mandinha, foi que nem com a Sara, né? A Sara e todo mundo que for passar aqui. Hoje você vai sair daqui, eu espero que diferente. E eu, quando falo diferente, eu não tô falando de físico, porque um dia você não muda. Mas diferente psicologicamente. A maneira de encarar um peso, encarar um treino, na seriedade das coisas. Enfim, eu espero agregar com isso, entendeu? Até porque você é novo, eu comecei da sua idade, né? Vou pedir pro meu editor botar minha foto aqui quando eu tinha a sua idade, 18, 17 anos, né? Quando eu tava estreando no fisiculturismo. Então, é muita coisa para agregar, entendeu? Só eu espero que você possa aproveitar e curtir também. Não, é sempre demorou? Seriedade. Vamos lá, galera. Vamos dar início a esse treino hoje. Como segunda-feira, para quem tá acompanhando a cronologia do canal certa, né? Eu viajei, então segunda-feira eu não treinei. Eu ainda tava em trânsito, né? Tava lá em Campo dos Goytacazes, fazer presença VIP lá. Loja de suplemento, academia. Então segunda-feira ficou off. E segunda-feira é peito. Peito parte 1. Quinta-feira é o peito parte 2. Como não teve a segunda-feira, que eu trabalho a parte clavicular, a parte superior, hoje eu vou fazer um apanhado assim como do dorsal, né? E que nem ontem. Remadas e puxadas. E hoje então vamos tentar trabalhar o peitoral num todo para poder ter o aproveitamento de segunda que não teve, né? E assim tentar manter a semana no estímulo completo que eu venho fazendo sempre. Eu faço isso, tô explicando pra galera, você que tá treinando hoje a primeira vez, até porque eu não sei como é que é a sua divisão do treino. Primeiro, como é que é a tua divisão do treino? Segunda-feira você treina o quê? Tá. Segunda eu treino ombro e tríceps, terça costas completo, quarta quadríceps, com foco em glúteo, porque glúteo assim, é uma área que tem muita deficiência, então a gente vai começar até, porque eu tô mais treinador também, colocar 3 vezes por semana. Aí quinta eu faço peito completo, sexta braço completo e aí sábado posterior com bastante foco em glúteo também. Legal, beleza. É isso aí, é bom pra vocês pegarem também outras divisões de treino, porque cada pessoa, cada atleta, cada praticante de musculação, eu falo sempre sobre isso, a montagem do treinamento conta muito. E essa montagem é muito de acordo com a especificação do corpo da pessoa, não necessariamente um padrão, tipo, toda segunda-feira é dia de peito no mundo inteiro, ou então toda mulher segunda-feira é treino de quadríceps. Não é assim que funciona. Tudo pode ser aproveitado, porém tudo pode ser adaptado também, beleza? Vou falar um pouquinho mais agora no início, mas depois eu vou ligar o motor, tá? Então vou fazer as 3 fases de movimento, inferior, médio e superior, beleza? Para poder já dar uma ativação no peitoral por completo, para depois trabalhar os biarticulares, beleza?
10-10-10. Só começando. Só começando. Embaixo primeiro, bem inferior. Vai com ele, primeiro. Estufa o peito e levanta a cabeça. Estufa o peito. Empina mesmo. Isso. Vai embaixo. Vambora. Pode flexionar um pouquinho mais. Isso. E contrai. Igual mais musculoso. Bum. Boa. Vambora. Respira, nariz, boca. Sete. Boa. Oito. Nove. Vira pra cima. Isso. Mais de cima, mais de cima. Aí. Não, pode ir. Aí. Boa. Queimou bem já. Porra. Diferente. É legal dar esse pique de contração? Só espreme e volta, sem isometria. Só espreme e volta. Isso. Baixa a cabeça. Suspeito. Boa. Isso. Boa. Muito bom, isso aí. Sete. Respira. Nove. Dois. Três. Quatro. Vamos nessa. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Boa. Muito bom, tá? Deu pra cansar pra caramba já. Legal. Legal que essas duas séries que a gente fez, eu já ganhei mais pump do que um treino inteiro que eu faço na Smart Fit. Juro, meu peito tá chorando já. Como é? Dois. Aí, vem. Três. Isso. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Vamos. Nove. Vamos. Vamos. Pra trás. Dois. Contraindo. E ó, três. Isso, chama ele. Quatro. Isso, vem. Isso. Seis. Vamos.
7. Boa. 8. Boa. 9. Boa. 10. Pra cima. Vem. Vem. 2. 3. Vem. 4. Vem. 5. Vamos. 6. Aí, ó. 7. 8. 9. Mais. Volta. Segura. Boa. Aí. Top. Sim. Funk, né? Nossa. Trabalhar os três de uma vez. Só quem tá maluco. Só quem treina aqui tá ligado. Menos. Sozinho. Sim, sozinho. Sim, vamos. Aí, ó. Isso, calma. 6, 7, 8, 9. Não tem como não se motivar vendo isso, né, mano? Tá maluco. Chamou, hein? Chamei a responsa logo no primeiro exercício, já que eu tô com calor pra caralho, velho. Chamou cedo, hein? Chamou pro confronto, Liro. Dá mole não. Terminar o treino, nós vai. Aê, meu. Boa. 2, 3. Vai. Aí, ó. 5. Boa, garoto. 6. Isso. 7. 8. 9. 10. Aí vem no meio. 1. 2. Aí, ó. 3. Boa. 4. Boa. 5. Boa. 6. Boa. 7. Vamos. Boa. 8. Vamos. Vamos, filhão. 9. Aí. Pra cima, pra cima, pra cima. Calma aí, ó. Vem. Isso. Isso. 2. Vamos. 3. Aí, ó. Vem. 4. Boa. 5. Boa. 6. Vamos. Vamos, garoto. 7. Vem. Vamos. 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 Mais um. Aí, segura. Segura. Ai, desculpa, gente. Não, não, tranquilo. O peito saiu até vermelho. É, não, mas é quando você sobe, fode tudo, mano. Chama aí, é, okay. Chama. Subiu, puta. Tô ligado. E aí, Liro? Tô ligado como é essa parada aí. Só tô arrumando problema pra tu, hein. Já volto, velho. Eu pego o problema, passo por cima. Viu? Esse é meu filho. Aí, 5, alterna 5, depois 5. 5 à direita, 5 à esquerda, 5 reto? Pode afastar um pouquinho mais. Não, 5 direto. Ah, entendi. Depois para em cima, alterna 5 vezes ou 10 vezes, né? 1, 2, 3, 10, ou então 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5. Depois 5 direto. Direto, 5, vai. Devagarzinho, contrai o peito, contrai. Sem jogar fora. Aí, ó. 5. Aí. Em cima? Em cima. É, isso, sem problema. Bora. Isso, relaxa a escápula. Isso. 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 Joga pro peitoral. Isso. 5. 6. 7. 8. 9. Aí, bem 5 agora, viu, gente? Isso. Contraindo. Aí, ó. 4. Aí, ó. Bem legal. É bom, gostei. 3. 4. 5. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 3, 4, 5.
É diferente. Muita intensidade, né? Normalmente eu trabalho com muito volume. Não. Difícil. Vambora. Ok. Acho que já tá um pouquinho triste já, né? Já tá. Acho que já bateu aquela tristeza já, né? É o segundo? Acho que é o segundo exercício, né? Bateu uma tristeza. Já passou por isso? Já aconteceu comigo algumas vezes, mas agora calejou. Alternei primeiro, mas mantei igual. Esqueci, inverti. Acho que ele tá com medo, tá? Demorou até pra entrar no exercício ali, ó. Ficou pensativo, né? 3, 4, 5, alterna. Aê, muito bom. 3, 4, 5, 6, 7, vamos. 8, 9, aí, vem 5. 1, 2, 3, vamos. Mais uma. Aí, ó. Bom. E aí? Bom. Falei que ele não ia desistir. Vai fazer. Está me desafiando. Agora pesou, hein? Agora fodeu. Agora pesou. Ok! Um. Dois. Três. Quatro. Ai, meu. Meus filhos. Não, meu filho. Isso aqui é indigente ainda. É na prova pra ver se aprova no vestibular, né? É. Do Enem. Mas você acha que eu não faço uma sozinha aqui, nem morto? E aí, Rodrigão? Vamos ver. Vem. Aí, ó. Isso. Vamos lá, big boy. Aí, ó. Vem. Vem. Aí, ó. Vamos, filhão. Isso. Vem. Vamos lá. Essa larga não. Vambora. Vem. Aí, ó. Mais um. Aí, ó. Dropou. Então bora dropar. Vamos lá. Calma que eu te ajudo. Calma. Vai. Sim. Um. Vem. Dois. Três. Quatro. Mais um. Aí, ó. Boa. Sim, ó. Top. Essas cinco finais aí acabaram comigo, velho. Boa. Caralho. Insano. Diferente não faz, né? É, ficou um estímulo diferente, né? Não, o Schwarzenegger dizia isso no livro dele. Tipo assim, eu nunca li o livro, eu sou poser. Mas alguém me falou isso, e eu acreditei nessa pessoa que me falou. Mas que tipo,
Uma semana ele treinava com intensidade no talo, na outra semana treinava com volume no talo, porque o músculo nunca se acostumava a certo tipo de treino. Era isso mesmo? É, essa ideia. Basicamente essa ideia. Eu não fiz nada de diferente que eu nunca tinha feito na minha vida, mas olha lá no espelho. Tá do mesmo tamanho que sempre tá, só que com 300 cortes de fibra. Menos. Aí. Ok. Eu achei que era... Nem falar que eu achei. Pra gente guardar pra gente. Oi? Verdade, devagar na abertura, hein? Isso. Isso. Controla. Pode flexionar um pouquinho mais o cotovelo. Aí, ó. Em cima que você... Estica um pouquinho, contrai. Isso. Desceu flexionando. Controla um pouquinho, controla mais. Isso. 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 Ó. Aí é 10 ali. 10. Fudeu. Bom, bom. Controladinha, controla a descida. Aí, ó. Dois. Não precisa não, eu acho. Isso, bora. Sete. Seis. Sete. Oito. Nove. Vem. Era mais uma? Dez, dez. Gente, desaprende a contar quando tá fazendo, né? Era o que vocês estavam contando pra mim. Já saiu de si. Ah. Ontem o Lino não tinha essas reações de ficar dando risada do convidado. Spanou mesmo, hein? Ontem não, com a Amanda. É. Não, calma. Mas também ali não tem nem o que fazer, né? A menina tem ela mais forte que eu. Calma. Não, ela deve ser impressionante ver ela na vida real, né, mano? Pô, 16 anos é absurdo. Mulher ainda. Oh! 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 Vamos lá, não dá mole não. Vai, quantas 10?
normal de TikToker isso, né? Oi? Normal de TikToker. Segura a descida. Vou esperar. Segura. Um. Break. Dois. Três. Ai, tá meio torto. Aperta o peso. Vamos. Quatro. Mais um, hein? Mais um. Quatro, mais um. Vem. É, sozinho não deu, não. Não. Mas uma coisa que eu reparei agora. Tu viu que tu fez um pé aqui e o outro assim, né? Putz, isso é um vício que absurdo que eu tenho. É horrível, então, né? Tem que ser os dois plantados. Você acha que isso, tipo, que evita lesão? É óbvio que eu sei, não é saudável ficar fazendo exercício balançando. Mas eu vou ganhar mais força se eu conseguir... Estabilidade. É. Entendeu? Porque todo exercício que você faz, quem manda é a base do core. Então, abdômen, lombar, pra isso estabilizar, tem que estar com os pés plantados no chão. Se você já faz isso aqui, tipo, tem gente que fica na ponta do pé no banco, já perde um pouco a precisão, entendeu? Então você sentou no banco, plantou o pé e ó, pum. Não, muito melhor. É um vício que eu criei há 2 anos e tá difícil de largar, mas eu vou parar. Se policia. Isso. Oh. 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 Ei, meus. Ei. Oh. Oh. Pode? Falha concêntrica. A excêntrica ainda tinha. Então isso é uma outra coisa também, quando eu falei de falha. Foi quando que eu falei aí? Foi ontem, né? Com o tenente. Foi um vídeo que foi com o tenente, né? O treino de dorsal. Quando ele não tinha mais como mexer nada, nem sustentar, nem empurrar, nem nada, ele teve a falha total. Então, num levantamento, você também tem que compreender em qual fase do movimento você está falhando, se é a fase excêntrica ou a fase concêntrica. Então, geralmente, você tem em primeira instância a falha na concêntrica, que é onde você vai fazer a ação do movimento na positiva. Então, enquanto tiver força de sustentação, que é a fase excêntrica, você ainda não atingiu o ponto de falha total da musculatura. Então, ele ainda tinha mais 2 ou 3 repetições para poder chegar nessa falha excêntrica.
Então isso é uma coisa também que ele vai conhecendo ao longo do tempo, conforme ele for desenvolvendo o conhecimento de treinamento. Como é que é, Juliano? Essa falha excêntrica aí, você tem que ter um spot muito bem feito, né? Com certeza, não. Porque por isso que você falhar na ida é uma coisa. Não, então, por agora, isso. Que aí eu repito, eu falei já, vou repetir. Tem que ter um profissional adequado, que nem eu tenho o Rodrigo do meu lado, para poder me auxiliar. Porque quando a gente começou a fazer o trampo, a primeira coisa que eu detectei nele, tirando o conhecimento, que é foda, é a maneira que ele tem de ajuda. Porque às vezes, de repente, o cara pode ser muito bom para te passar o conhecimento, mas ele não sabe nada de ajuda. Ele não entende como ajudar, entendeu? Isso não desmerece o profissional, claro que não. Mas tem profissional que não sabe. É, são tipos de especialidade mesmo. Você entendeu? Então, tipo, você achar um cara completo, que nem, tipo, o cara vai agachar, vai botar 250 quilos e você entrar ali atrás e ficar na base, mano, não é qualquer um que tem essa manha, não. Tu vai botar no supino aqui, que nem eu, saio de um... no exercício desse, que já tem uma predisposição à lesão de peitoral, fazendo um exercício de adução e abdução aqui, de pré-exaustão, depois vir para um supino desse. Se eu não confiar no cara que está atrás de mim, eu não vou fazer, não, filho. Então, a minha confiança, eu deposito muito nele também. Claro que eu tenho que me garantir. Mas se eu não confiar no cara, meu irmão, não tem treino. Alto nível que eu tô falando. Eu vou treinar, mas não nesse grau. Que nem agora tem a próxima repetição, a próxima série, a última. Eu vou botar 3 placas de 20. Eu quero alcançar 6 repetições. Mas por quê? Porque eu tenho confiança nele. Senão, ia ficar difícil. Por isso que eu sempre falo, procure um bom profissional para estar do seu lado. Tanto em parte teórica e prática. Não basta teoria, tem que ter prática. Senão, pelo menos pra mim, não presta. O cara fala bonito pra caralho. Vamos pro salão, meu irmão. Vamos pro salão que eu quero... Vamos agir. É, o cara lá do meme que sai falando, ah, eu tenho duas faculdades, não, caralho. Não. Eu quero que ele enfie aquilo ali e enfie no rabo. Perfeito. Quero saber. O bagulho é esse mesmo. Entendeu? Eu quero saber se ele vai chegar aqui e vai me salvar, mano. Vai salvar um atleta de alto nível. Vai estar ali com o cara ali, ó, na precisão, ó. Isso só a experiência te traz. Porque isso não ensina na faculdade. O cara tem que viver isso aqui. Então ele vive isso aqui. Então é uma afinidade, você entendeu? É outro rolê. Isso aí você não adquire, tipo, aula de como ajudar na academia. Aula de como ajudar um cara de 130 quilos. Isso aí, meu irmão. Só o tempo vai te dar. Não tem como. Quantas? Duas. Ah, não, tá certo? Traz peito no final. Isso. Isso. Uhum. Sete, bora, vamos. 8, aí, ó. 9, 10, vem. Cansa esse bagulho, mano. Boa. A gente se sente inexperiente nessas horas, né? Mas é por isso que a gente tem que andar e treinar, fazer qualquer coisa na vida com pessoas que são melhores que a gente, né? Vamos. Tipo estilo Falcão, você viu, né?
Falcão, vocês não lembram que o Falcão é campeão dos campeões quando ele vira o boné? É, caiu o bagulho vai ficar sério. É, o bagulho vai ficar sério, vamos entendeu? Ver, então. Aí, ó. Dois, aí, ó. Isso aí. Quatro, muito bom. Cinco, vem. Seis, cabe mais dois, hein? Vem, duro. Aí, ó. Vem. Isso, uma. Vem. Aí, ó. Vem. Aí. Essa última finalizada que ele deu, estourou. É isso. Bem aberto, tá? Aí, isso, deixa mais aberto. Isso, deixa mais alongado. Isso, agora. Alongar o peitoral. Isso. Agora. Metabólico mesmo. Isso. Rodrigão, qual que é a diferença desse pro outro que vocês fizeram? O primeiro a gente trabalhou os três feixes, né? A gente começou jogando mais embaixo, medial e depois a parte superior. Né? E ali, isso, uma carga maior, progredindo carga, né? Já, isso. Aquecendo e fazendo mais força ali mesmo. Agora aqui é mais um metabólico mesmo. A gente vai trabalhar séries de 20 movimentos, onde ele vai alongar um pouquinho mais, já não vai fechar tanto ali no pico de contração, né? Mas pra terminar de fadigar mesmo o peitoral. Inteligente. Bastante exercício de pressão, né? Bastante. 19. Já? Porra, o cara é inteligente pra caralho, velho. Não basta ser shapeado só. Rapaz, você fudeu, viu? Ele falava isso nos anos 40, durante a Segunda Guerra. Imagina se, muito louco. Se ele visse, se ele tivesse vivo, ele ia morrer de desgosto. Não, ele ia falar, deixa eu voltar. Eu morri de desgosto. Se quiser. Porque eu nunca percebi tão bem como o ombro tem tipo fatias diferentes. Porque eu tava tipo, mano, eu não conseguia fazer uma, assim. Tava fazendo tudo pra mim. Aí mudou, começou a fazer pra cima, assim. Parecia que eu tava começando o exercício. Doideira, mano. Mais uma, né? Putz, muito metabólico, muito. Tá pesado pra caralho. Mais dois, vamos, mais uma. Aí, ó. Ótimo. Não tem em cima agora? Vamos lá. Fodeu, filmmaker filha da puta, mano. Aí, vem. Isso. Vem. Aí, ó. Bora, vamos. Isso. Aí, ó. Controla a volta. Bora. Isso. Bem-vindo. Concêntrico, ó. Aí, ó. Vem. Segura. Segura a volta. Isso, a volta é sua. Segura a volta. A volta é sua, a volta é sua. Vem, vamos lá. Aí, ó. Segura a volta. É. Aí, ó. Vem. Bora. Vem. Vamos. Isso. É. Bora. Segura a volta, segura a volta. Caralho, caralho. Não, se concentra. Vambora, não faz nada. Vambora. Bora, agora. Ai, Jesus Cristo. Vamos. Aí, ó. Vai. Vamos lá.
Botar ela em cima. Não perde o movimento, não. Sim, controlado, isso. Controlado, controlado. Isso, controlado. Cima da cabeça. Isso. Lá pra trás. Aí, ó. Vamos, vai. Duro. Vamos. Vai. Mais uma. Boa. Aí, boa. Ó. Boa. Isso, vamos. Isso aí. O que me motivou foi ele me chamar de grilo, pô. Quem chama de grilo? Falou sem querer, involuntário, não foi? Não sei, eu não ouvi. Eu tô ouvindo vozes. Tá ouvindo, pô? Eu não ouvi, não. Tá ouvindo vozes. Ué. Nossa, eu vi isso e eu falei, nossa, agora é a hora que eu me consagro. Tem que impressionar todo mundo. Ah, só por isso eu deveria ter falado falei, antes. Big, falei, vai, Big. Ele deu uma moral ainda, falei, vai, Big. Pô, ele deu uma moral e eu achando que ele tava acabando. Você comigo. É o Big, ele é o Little, você não... Ó. Oh. Falei, Big. Deixei. Não, esse até... Agora o treino começou pra mim. É que peito eu gosto muito. Começou a sair de peito pra mim, começa a complicar. Você tem quantos, Jornal? 68? 68. 68. Competi. Nossa, ano passado, fui o mais alto da classe. Caraca, velho. É que 212 é um negócio diferente, né? O limite é o peso, né? Não é a altura. É, mas só que nenhum deles, né? O Jornal pode até explicar melhor por ser da categoria, né? Nenhum deles chega nesse peso, 96. É o limite pra você, entendeu? Atingir de peso. Mas só que... Mas isso não quer dizer que todos tenham esse peso. Quanto de altura tem o Clarida? É isso que o pessoal se engana, 41,50. É. Caralho! É aqui, ó. Então, meu Deus, mano. Então ele sobe no palco com 83, 82, aí e tu já olha... É uma coisa impressionante. Parece que é um absurdo. Eu vou pegar o vídeo... Eu conversando com ele, vou botar um pedacinho pra botar aqui, sei lá, aqui, não sei, pra vocês terem uma noção da diferença minha pra ele, vocês vão ver. Vem agora. Dá mole não, dá mole não, é a última. Foda-se então. Vamos. Vamos. Vem. Vamos, porra, se briga. Segura. Não dá mole não, vem. Pô. Vem. Bora. Aí, ó. Vamos. Isso. Vamos. Segura, segura a volta. Isso. Segura bem a volta, segura bem a volta. Te ajudo. Isso. Isso. Boa. Vem. Aí, ó. Aí, boa. Tá bom? Aí, ó. Sem explodir. Isso. Joga em cima da cabeça, quase pra trás. Isso. Aí sim. Vai. Dois. Isso. Três. Isso. Deixa ele, vai. Aí, ó. Vem. Quatro. Vamos. Vambora. Cinco. Aí, ó. Seis, aperta. Lá em cima. Sete. Vamos. Oito. Vamos. Nove. Bora, vamos. Up. Boa. Jesus. Puta merda. Nossa. É muito bom, viu? Top. Não foi? Não foi? Olha lá, até o segundo admirou. Fez reverência pra mim. Ei, caralho. Que, o quê, amigo? Tá olhando a pemba. Pior que é, olha, né, mano? 402 não é boa? Pra Classic não é boa? É mês, né? Ah. É mês, ia ficar... É, vai ter que ser. Eu não gosto da minha perna, assim, não. Sim. Não, não é ruim, não. Mas acho que do jeito que tá indo a mens hoje, acho que você se enquadraria bem. Ah, amém. Parcial. Escadinho. Militar. Mais um pouco pra cima, chico mais. Isso. Olha como ele recebeu no trapézio, né? Sete. Acho que vou fazer 20. Boa. Cabeça, cabeça. Isso, sempre postura, sempre postura. Aí, ó, mantém a postura. Aí, ó. Volta pra torar ali, ó. Acho que foi 20 pouquinho. Você disse que falta trapézio, né? Não, você tava recrutando o trapézio. Do nada, um dos melhores treinos de ombro que eu já fiz na minha vida, mano. Doideiro.
um exercício de ombro pra mim foi muito mais intenso do que os 5 de peito. Loucuras. Vai! Bora! Boa! Isso, duro, duro, vamos! Aí, ó! Até o final, até o final, até o final! Muito bom. 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e joelho. Muito bom. Oh. Trabalhar nele, ele vem também, viu? Ó, fecha no trapézio medial aqui, ó. Trapézio, ó. Pra sentir ele aqui, fica. Aí, sim. É isso. Pode trabalhar bem ele que ele vem. Essa é a postura. Perfeito. É isso. Terminando. Quase lá, quase lá. Finalizar aqui. Desenvolvimento do Smith por trás da cabeça, desenvolvimento pela nuca. E por que eu escolhi fechar o treino aqui? Na verdade, acho que no canal ainda não falei sobre isso, né? A importância também de fazer o ombro, não vou nem dizer importância, mas como você ter um aproveitamento benéfico, né, desse treino de ombro pós treino de peito, com essa finalização aqui. Porque aqui, como eu trabalhei muito o encurtamento da parte do peitoral, principalmente na porção clavicular, que é a parte superior, quando eu realizo o desenvolvimento por trás, já tô com todos os exercícios que já foi feito, pré-aquecido, o que eu tenho aqui? Eu tenho um alongamento do peitoral maior. Então, eu consigo ter um aproveitamento de alongamento e isolar a porção frontal do deltoide, fazendo com que eu não finalize o treino de peito com os ombros em abdução, que a maioria da galera que treina, quando acaba o peitoral, fica assim. Por quê? Muito trabalho, você vai trabalhando. Encurtamento. Empurrar, abrir e fechar. Então, você vai fazendo isso, né? Então, você vai ficando aqui, que é o caso dele. Então, quando você finaliza um exercício desse, você vai acabar o treino aqui. Que é o correto. Isso é genial. Entendeu? Então já vem desenvolvendo isso já tem uns anos já, basicamente, né? Até por conta do meu encurtamento de peitoral. Tem gente que tem o peitoral mais estendido, tem gente que tem o peitoral mais curto. Eu já botei até num vídeo, falei sobre isso, botei uma foto do Liprist, né? Que é diferente a caixa do Liprist, por exemplo, e a caixa do Milo Sarcev, na época do auge, né? Tem até um vídeo do Batalha do Olímpia de 1999, o Milos treinando, a caixa dele é enorme, o ombro nem é tão potente, mas o peitoral muito expandido, totalmente antagônico ao Liprist, que é o ombro e os braços muito grandes e o peito completamente curto, que é o meu caso. Que eles falam que quando o braço e o ombro sobrepõem sobre o peitoral, eles falam que é overpower o nome disso. Né? Então, devido a tudo isso e o conhecimento que eu venho desenvolvendo, eu falei assim, cara, eu acho que seria inteligente da minha parte finalizar o treino, pelo menos alguns treinos assim, para poder terminar na postura e com o peitoral alongado.
Ah, acho que não, hein? Boa. Então fechou, tá bom. Só pra poder dizer depois que eu acompanhei em 100%. 100%, né, entre aspas. Ó, top. Quantas? 5. Só 10. Só 10. 6. 7. 8. 9. 10. Boa. Não, isso faz totalmente sentido. A gente tava conversando até por trás das câmeras. Tipo, já por conta de muito estímulo no peito mesmo que a gente deu, nessa parte da frente do ombro, a tendência é você vai fazendo crossover, vai fazendo supino, o corpo vai dando essa encolhida. Terminar assim mesmo pra forçar a postura. É, eu sinto, claro que são coisas totalmente diferentes, mas é tipo o que a lombar faz no final de treino de costas, assim. Que obriga você ficar com aquela postura assim, que é a postura correta. Evita lesão a longo prazo. Eu gostei bastante. Uma forma diferente de fazer esse exercício de ombro. Quem vê por fora, fala, não sabe o que tá fazendo, risco de lesão. Mas se você fizer com uma carga controlada, fizer com um profissional do lado, só tende a melhorar. Uma série que eu fiz, e já tô me sentindo muito mais ereto sem ter que ficar forçando. Porque é óbvio, se você ficar assim, você vai ficar ereto. Mas a tendência natural é legal. Aí você termina o treino sem aquela projeção pra frente. Muito bom. Uhum. Você mesmo disse pra dar essa... É. Por isso que a gente nem tá progredindo o cardio. Não. Fazer controladinho. Nossa. Demorou. A ideia é de você sentir o alongamento ali mesmo. Ficou bom as mãos? Boa. Isso. Isso. É isso aí, galera. Fim de mais um treino. E mantendo a tradição, meu lugar exclusivo de pose é o pequeno banheiro do cativeiro. Então, vou dar aquela conferida aqui. Acredito que hoje tá um pouco melhor, porque eu voltei a comer, parou, né, aquela dor de barriga que eu tava, lembra que eu falei? Então, acho que eu já dei uma enchidinha diferente, né? Como eu fiz uma, duas, três... quatro refeições, hoje eu fiz uma, mais um intra-treino, então acho que já conseguiu dar uma puxada um pouquinho diferente. E depois eu vou dar uma olhada no shape dele aqui, ó. Então, tô com medo. Fica ligado aí. E aí, Rodrigo? Tá mais cheio. Deu, não deu não? Mais cheio que não tem nada. Bom, né? Melhor que ontem. Que ontem, que anteontem. E melhor do que amanhã. Que? Espero estar melhor amanhã. Pior do que amanhã. Melhor do que ontem, tá, pior do que amanhã. Entendeu? Então, galera que tá acompanhando aí direto, né? Vai vendo aí. Não vou nem falar que é evolução, mas tipo, é a manutenção do shape mesmo normal. Né? Então, deixando ele sempre... engatilhado pra fazer qualquer trabalho, né? Tô beirando aí agora 108, entendeu? Então agora vamos ver se a gente sobe, se mantém,
você visa alguma competição aí, né? O que vocês acham? Escreve aqui. Valeu? Tem que subir, então já tem que chamar essa cara. Bom, é isso aí, galera. Agora é hora do garotão aqui mostrar como é que ficou. Primeiro, como é que ficou esse treino, né? Porque a gente trabalhou peitoral, um pouquinho de ombro, e deu só um estímulozinho no tríceps que eu nem peguei pra vocês, porque foi uma coisa bem light, assim. É só pra movimentar mesmo, até porque hoje teve toda essa musculatura dessa cadeia envolvida. Por quê? Quando você trabalha peitoral, já tá pegando o tríceps também, querendo ou não, não é trabalho, não tá treinando o tríceps, mas é ele que faz o movimento. Quando você faz desenvolvimento de ombro também, é no final só um estímulo, só pra ele jogar um pouquinho de sinalização, pra quando fizer a suplementação e etc, ele também tá dando uma cooperada, beleza? Vamos lá, vem, tira aí, vamos ver. Bora. O que você falar que eu tenho que melhorar, já sei que eu... vai ser o treino mais pesado da semana. Boa. Você competiu, né? Uhum. Você foi mens. Mens. Mens e Classic. É que Classic eu passei vergonha porque eu competi com uns caras de 40, 50 anos. Não? Meu treinador viajou. Vai. Isso aí. Vira mais um tríceps pra cá. Gira o cotovelo. Isso, assim. Isso. Faz o peitoral. Faz as coisas do que a gente trabalhou hoje. Peitoral de lado aqui, ó. Vai, puxa. Segura. Levanta aqui. Aí, ó. Segue aqui, ó. Pode deixar esse ombro mais alto, que nem tava antes. Isso. Isso. Aos pouquinhos vai melhorando a pose. O negócio é tu pegar a base primeiro. Faz pro outro lado também. Treina os dois lados. Não sei, você acha que esse lado ficou melhor, Rodrigo? Ficou melhor. Qual é esse aí? Lado? É. Jura, é o que eu mais tenho dificuldade. É. Mas, tipo, eu amo o fisiculturismo absurdamente, mas tem um negócio que eu sou péssimo é posando. Péssimo, péssimo. Não, mas isso é treinamento. Treinamento. É. Entendeu? É, tudo no nosso esporte é treinamento mesmo. Esse lado ficou melhor mesmo. Eu gostei mais desse lado. Nossa, eu nunca imaginei ouvir isso. Ele tá posando desse, melhor aí. Puxa, ó. Ó. Também gostei mais desse. Do braço agora, do conjunto, o outro ficou melhor. Exato. Por algum motivo louco, porque eu sou destro, na esquerda, como um conjunto, eu consigo encaixar melhor. Aí chega na esquerda, eu fico meio confuso. Mas acho que... Mas tá saindo. É. Tá saindo. É, comparado ao começo do ano... Pose dessa pose, você sabe fazer? De frente? Que eu fiz aqui? Mais ou menos. Você segura aqui, a mão fechada na frente do umbigo. Uhum. Entendeu? Isso. E projeta o cotovelo pra frente aqui, ó. Aí, ó. E faz muita força. Não, não precisa de muito. Só seca o abdômen agora. Não faz sombra no corpo, entendeu? Isso. Uhum. Isso. Faz uma musculosa agora. Libera o teu trapézio, entendeu? Não fica aqui. Faz aqui, ó, por baixo. Libera mais a escápula. Isso, ó. Deprecia ela, entendeu? Isso, assim, entendeu? E cruza mais na frente. Isso, deprecia. Porque ele precisa sair, entendeu? Uhum. Isso. Faz abdômen, coxa. Não precisa nem puxar a coxa, não, só abdômen. Mais. Isso. Boa. Minha pose favorita, sem dúvida, abdominais e coxa. Puta. Todo mundo, quando eu coloquei assim, fala, caralho, igualzinho, eu nem conhecia na época, né? Puta, você tem a linha, hoje em dia eu sei que eu não tenho, mas eu fiquei felizão, a linha do Frank Zane. E tem uma pose que o Zane era fodido de bonito, mano, era abdominais e coxa, quando ele fechava os olhos e puxava assim. É, tem a foto clássica dele, né? Uma das coisas que eu colocava aqui, sim. Que era do Frank Zane puxando assim, olhando pro horizonte, o dono fechado. Nossa, é simbólico. Aí o vácuo e tal, é top. Então é sem dúvida a pose que eu mais gosto de fazer. Legal. É isso aí, mano. Continuar trabalhando, seguindo firme. Entendeu? E vai dar bom. Curtiu o treino? Puta, muito. Normalmente eu gosto de ficar fazendo piadinha, brincando, é minha vibe, tá ligado? De treinar pesado,
Zoando. Zoando, mas hoje eu quis sentar e ficar aprendendo com você, que não é todo dia que a gente tem essa oportunidade fantástica. É, você viu que é um treino mais sério, mais... A gente não deixou de dar uma zoada, né, de dar uma brincada, mas é uma brincada muito voltada pro que a gente tá fazendo, dentro do que está sendo feito. Entendeu? E é isso aí, mano. Espero que você possa... Eu tenho certeza que todos os seus inscritos queriam estar no meu lugar, então é por isso que eu quis valorizar mesmo hoje, tá ligado? Pra sair daqui melhor que eu entrei, com mais noção muscular, noção de pose, e é um bagulho que eu vou levar com certeza pra sempre. Assim. Espero que você tenha curtido de verdade aí. Valeu. Sim. Tamo junto. E vocês também. Curtiu? Deixa um comentário aí, compartilha esse vídeo, se inscreve no canal que é importante, compartilha com o máximo de pessoas que vocês podem. E só agradeço, de verdade. Tamo junto. Ó, falando no diabo, foi só falar dele. Um dia eu chego nesse nível aí, só esperar. Amém.